E voltamos com o quadro Perfeito Louvor, o momento em que as crianças e adolescentes aprendem e treinam o conhecimento musical. Então, pegue o seu instrumento de percussão ou a sua flauta e vamos aprender um pouco mais com a professora Janaína Zumac. A paz do Senhor Jesus a todas as crianças, intermediários e adolescentes. Prontos para mais uma aula? Antes, queremos agradecer a todos vocês que têm nos enviado vídeo, foto, tocando chocalho, flauta. Isso nos deixa muito feliz. Estamos vendo que vocês estão aprendendo. Glória a Jesus! E aqueles que desejarem, pode continuar nos enviando para os nossos canais de comunicação. E em breve estaremos compartilhando algum desses vídeos e fotos. Nós estamos aprendendo a tocar de forma facilitada o louvor Nas Batalhas Sou um Vencedor. Aprendemos 5 notas musicais. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. E aqui nesta imagem, nós temos as notas de forma crescente, ascendente, como se nós estivéssemos subindo uma escada. O som está indo de grave para o agudo. Vamos tocar? 1, 2, 3, 4. Podemos também tocar de forma descendente, como se estivéssemos descendo a escada. Nós vamos estar indo do som agudo para o grave. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Esse exercício nós devemos treinar várias vezes. Agora vamos para o nosso louvor. Aqui nesta imagem, nós estamos vendo uma partitura facilitada do louvor Nas Batalhas Sou um Vencedor. E de uma forma simples e objetiva, nós vamos aprender sobre alguns símbolos, sinais da música, do louvor. Aqui é a pauta musical, ou pentagrama. É o conjunto de 5 linhas e 4 espaços aonde nós escrevemos a música. Aqui nós temos a clave de sol. É um sinal que nós colocamos no início da pauta para dar nome às notas. E este número, essa fração, é o tipo de compasso. Aqui neste louvor o compasso é quaternário. Está indicando que nós vamos ter 4 tempos para cada compasso. E os compassos, eles são divididos pela barra de divisão. Temos também as notas, que têm a sua altura, a sua posição certa na pauta. E essas notas recebem os seus valores. As notas brancas têm um valor maior, espera mais tempo. E as notas pretas, um valor menor, é tocado mais rápido. Agora eu quero chamar a sua atenção para este momento do louvor. Aqui nós temos 2 notinhas, Si, Dó. Elas são semicolcheia. Tem um valor bem pequeno e é tocado bem rápido. Vamos ler então as notas. Sol, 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 Lá, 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 Si, Dó, Si, Lá, Sol. Primeiro vamos tocar bem devagar e com tranquilidade. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Agora, para acompanhar o louvor, nós precisamos acelerar, tocar mais rápido. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Agora nós não vamos contar. Nós vamos nos preparar para acompanhar o louvor.
Vamos para a segunda parte do louvor? O primeiro, segundo e terceiro compasso serão iguais à primeira parte. E o final, nós vamos esperar dois tempos na nota Ré e dois tempos na nota Sol. Esta primeira vez, nós vamos tocar devagar. Um, dois, três... Agora, nós vamos acelerar. Um, dois, três, quatro. E agora, nós não vamos contar e vamos nos preparar para acompanhar o louvor. Se você ainda não estiver tocando juntinho com o louvor, tudo bem. Continue treinando, você é capaz. Para a próxima aula, nós iremos aprender a tocar o final do louvor. Vocês vão observar que tem uma parte instrumental para finalizar o louvor. Agora quero lhe convidar para pegar o seu instrumento, o chocalho ou a flauta para tocarmos e cantarmos com toda alegria em adoração ao nome do Senhor, o louvor Nas Batalhas Sou um Vencedor. Até a próxima aula e a todos a paz do Senhor Jesus.